Pessoal, já fiz uma manga aqui da blusa, né? Agora vou explicar para vocês como fazer. Então, vamos fazer a outra. Então, vamos pegar o nosso fio. Vamos prender ele aqui, onde está o nosso alfinete. Vou tirar o alfinete. Então, vamos prendê-lo aqui. Pegar as duas laçadas. E aqui nós vamos fazer uma carreira de ponto alto aqui ao redor de toda a cava. Esta eu vou fazer diferente daquela que eu fiz pra mim, que eu fiz a manga, né? Separada. Depois eu costurei. Esse jeito aqui é mais fácil. Então, eu faço três correntinhas. Aqui eu vou acompanhando um ponto alto em cima de cada ponto alto aqui da carreira anterior. Já aproveitando, escondendo o fio, né? O fiozinho aqui, ele fica atrapalhando. E aqui nós vamos fazer nesse espaço aqui três pontos altos, ó. No próximo também faremos três pontos altos. No próximo nós faremos dois pontos altos. E agora, em cada espacinho desse aqui, nós faremos dois pontos altos. Dá pra ver bem, né? Cada espaço, apenas dois pontos altos. Já é o suficiente. Aqui onde é o ponto alto, também nós vamos fazer dois pontos altos. Vamos pular aqui o encontro de um ponto alto com o outro. Vamos aqui no próximo ponto alto, fazemos dois pontos altos também. Foi a mesma coisa que eu fiz aqui do outro lado, ó. Deixa eu mostrar aqui para vocês, ó. Mesma coisinha, tá? Aqui nesse espaço de correntinhas também eu vou fazer só dois pontos altos. Aqui no ponto alto, dois pontos altos. E assim nós vamos seguindo, só dois pontos altos, tá? Vou fazer um pouquinho mais rápido agora, né? Senão fica muito grande o vídeo. Mas já deu para entender, né? É só dois pontos altos em cada ponto alto, cada espaço aqui. Aqui nesse espacinho que sobrou aqui, fazer um ponto alto. E aqui eu continuo dois pontos altos. Aqui no encontro, né, na costura, eu faço no meio da costura, eu faço um ponto alto também, tá? Depois já sigo aqui pro próximo ponto alto e faço dois pontos altos. E assim nós vamos fazer
este outro lado aqui da cava, mesma coisa, tá? Sempre dois pontos altos. Aí, quando estiver chegando aqui no final, eu volto com vocês. Cheguei aqui nesse espaço, pessoal, que nós temos que fazer três pontos altos, tá? Um, dois, três. No outro, no próximo também, né? Espaço, nós vamos fazer três pontos altos. E agora, nós vamos seguir aqui, fazendo um ponto alto, para cada ponto alto daqueles pontos altos que nós fizemos a diminuição, tá? Eu pulei, eu acabei pulando um ponto aqui, deu quatro, mas é cinco, né? Nós pulamos cinco pontos. Então, é um, dois, três, quatro e cinco pontos altos. Aí, fazemos um ponto baixíssimo aqui na terceira correntinha do início do trabalho. E já fizemos a primeira carreira aqui, pegando na cava. Agora, nós vamos subir três correntinhas e vamos fazer uma carreira de ponto alto aqui ao redor de toda a cava, sem aumento e sem nenhuma diminuição. Aí, quando eu terminar essa carreira, eu volto com vocês. Cheguei aqui no final, pessoal, vou pegar na terceira correntinha e vou fazer um ponto baixíssimo. Então, ficou assim, ó, a nossa cava, tá? Só pontos altos. Agora, nós vamos fazer aquele ponto vazado. Então, vamos fazer aqui, eu gosto de marcar aqui, né, pra depois seguir as diminuições certinhas, tá? Então, eu ponho um alfinetinho aqui, que é o início da nossa carreira, né, aqui da cava. Então, eu faço três correntinhas, quatro, cinco, pulo dois pontos e faço um ponto alto. Duas correntinhas, pulo dois pontos, um ponto alto. Mesma coisa que nós fizemos aqui, tá? Então, nós vamos fazer isto ao redor de toda a cava, sem aumentar, sem diminuir nenhum ponto. Só duas correntinhas, pula dois pontos de base e faz um ponto alto. Duas correntes, pula dois pontos, um ponto alto. Então, vamos fazer aqui ao redor da cava e depois eu volto com vocês. Cheguei aqui no final, pessoal, fiz um ponto alto, duas correntinhas, conto uma, duas, três, na terceira correntinha eu faço um ponto baixíssimo. Aqui, nós já vamos começar a fazer uma diminuição. Então, vou fazer um ponto baixíssimo aqui dentro. Três correntinhas, mais um ponto alto apenas. E já vou fazer uma correntinha. Vou pular um espaço, vou para o próximo espaço e vou fazer meu leque normal. Fazendo, escapou aqui, fazendo dois pontos altos, uma corrente e dois pontos altos. Uma corrente, pulo um espaço, vou para o próximo e faço dois pontos altos, uma corrente e dois pontos altos. Da mesma forma que nós estávamos fazendo desde o início da blusa. Então, vamos fazer, quando estiver chegando aqui, eu volto com vocês. Bom, cheguei aqui, pessoal, no final, vou fazer uma correntinha e vou pegar aqui na terceira correntinha, da metade aqui do leque, né, que nós fizemos, que foi a diminuição. Aí, nós vamos fazer uma, duas, três correntinhas novamente aqui. E vamos subir mais um ponto alto. Vamos fazer duas correntinhas.
Vamos fazer o nosso ponto baixo aqui, duas correntinhas, e vamos continuar o nosso leque desta forma. Do mesmo jeito. Continuamos mais uma carreira aqui agora. E quando eu terminar, quando eu estiver chegando aqui, eu volto com vocês. Pessoal, desculpa aí, mas né, nessa terceira, quarta carreira, né, que é a carreira que a gente tá fazendo o leque, aqui nós já vamos fazer outra diminuição. Então, nós vamos deixar apenas dois pontos aqui. Vamos fazer uma correntinha, como eu fiz aqui uma correntinha, e já vamos pegar aqui, ó, a terceira correntinha. Então, a gente já diminuiu mais um ponto aqui. Agora, nós vamos fazer o seguinte, aqui nós vamos fazer, voltar um pouquinho o ponto aqui. E aqui dentro, nós vamos fazer três correntinhas, dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos. Então, já ficou a diminuição aqui. Agora, nós fazemos duas correntinhas, um ponto baixo, duas correntinhas, e agora nós seguimos a nossa carreira normal. Fazendo o leque, a correntinha, e as duas correntinhas e o ponto baixo aqui. E quando chegar aqui no final, eu volto com vocês. Cheguei aqui no final da minha carreira, pessoal. Vou pegar aqui na terceira correntinha. Vou atingir o meio aqui do leque. E vou fazer uma, duas, três correntinhas, mais um ponto alto. E aqui vou fazer mais uma diminuição. Então, eu vou deixar só dois pontos altos aqui. Vou fazer uma correntinha e já vou para o meu próximo leque. E vou continuar minha carreira aqui. Normal. Faço o leque e um ponto alto e faço um leque. Então, está ficando assim nossa manga, tá? Eu volto no final da carreira. Cheguei aqui, pessoal, no final da carreira, fiz uma correntinha, pego aqui na terceira correntinha, faço um ponto baixíssimo. Caminho aqui no meu ponto alto e vou fazer aqui um ponto alto e já vou direto aqui no próximo leque, tá? Vocês entenderam, né? Aqui faço uma correntinha, dois pontos altos, duas correntinhas e continuo aqui minha carreira, né? Com duas correntinhas, um ponto baixo e um ponto leque. E quando estiver voltando no final da carreira, eu volto com vocês novamente. Quando estiver terminando a carreira, né? Tá? Então, fica assim agora aqui, ó. Ó, pessoal, fiz o leque. Né, último leque aqui, duas correntinhas, aí vou aqui, onde eu fiz o pontinho alto aqui do início, né? Vou aqui no pezinho dele e faço um ponto baixíssimo. Agora, eu vou caminhando aqui. Deu um probleminha aqui no meu celular, pessoal. Então, como eu tava explicando, aqui nós vamos caminhar em ponto baixíssimo, pelos pontos altos que fizemos aqui no início da carreira anterior. Vamos atingir aqui o meio do nosso leque. E vamos fazer uma, duas, três correntinhas. Um ponto alto, uma correntinha. E vamos continuar o nosso leque aqui normal nesta carreira. Agora, essa carreira a gente faz só uma correntinha entre um leque e outro, né? E quando chegar aqui,
Eu volto com vocês, porque nós vamos ter mais uma diminuição quando chegar aqui, tá? Bom, cheguei aqui no último leque, pessoal. Então, aqui nós vamos fazer mais uma diminuição. Então, eu vou fazer apenas dois pontos altos aqui nesse leque. Vou fazer uma correntinha e vou pegar aqui no terceiro, na terceira correntinha do leque, do próximo leque. Então, fizemos mais uma diminuição aqui. Vamos atingir o meio desse leque que nós vamos fazer agora. Vamos subir três correntinhas. Um ponto alto, uma correntinha, dois pontos altos. E agora nós vamos fazer a nossa carreira que vai duas correntinhas, um ponto baixo, duas correntinhas e um leque. E eu volto com vocês quando estiver chegando aqui no final dessa carreira. Cheguei aqui no final da carreira, pessoal, vou fazer um ponto baixíssimo. Fiz a corrente, ai não, não fiz a correntinha aqui, desculpa aí, ó. Depois do leque, faz a correntinha, duas correntinhas, pego aqui embaixo, duas correntinhas e pego aqui no meu terceira, minha terceira correntinha. Vou aqui no meio do leque e vou continuar essa carreira aqui. Essa carreira eu não vou fazer nenhum aumento e nenhuma diminuição. Então, é só o leque, uma correntinha, um leque, uma correntinha, um leque, e vamos fazer toda essa carreira dessa forma, sem nenhum aumento, nenhuma diminuição. Bom, cheguei aqui, pessoal, no final da carreira. Mais uma vez, vou fazer aqui um ponto baixíssimo. Agora, nós vamos fazer aquela carreira de ponto alto. Então, eu faço uma, duas, três correntinhas. Não faço um ponto alto aqui no próximo ponto alto, eu faço no meio do leque. Não faço o ponto alto nesse próximo ponto alto, eu faço no próximo. Assim, eu vou estar fazendo mais uma diminuição aqui nesta carreira. E agora, o resto da carreira, nós vamos seguir normal, fazendo como a gente estava fazendo antes. Um ponto alto em cima de ponto alto e um ponto alto aqui em cima da, aqui na correntinha. E quando chegar no final, eu volto com vocês. Encerrei minha carreira de ponto alto, vou começar mais uma carreira e vou fazendo aqui normal, sem aumento e sem diminuição, porque nós vamos deixar para fazer as diminuições quando estiver chegando aqui no final. Então, quando chegar aqui no final, eu volto com vocês. Faltando aqui, pessoal, cinco pontos altos para terminar a carreira, nós vamos fazer o seguinte: vamos pular um ponto agora. Vamos fazer mais um ponto alto aqui. E vamos pular mais um ponto alto. E terminamos nossa carreira com um ponto baixíssimo. Agora, nós vamos subir uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vamos pular dois pontos e fazer um ponto alto. Duas correntinhas, pulo dois, faço um ponto alto. Nessa carreira, não vamos fazer diminuições, vamos fazer até o final assim. Eu volto com vocês. Cheguei aqui no final da carreira, pessoal. Agora, nós vamos fazer neste espaço aqui. Vamos dar uma voltadinha aqui, né? E vamos levantar um, dois, três correntinhas e vamos fazer só um ponto alto aqui. Uma correntinha, vamos no próximo espaço. E fazemos a mesma coisa, só dois pontos altos. Uma correntinha, vamos pular um espaço, vamos pro próximo. Dois pontos altos, uma corrente e dois pontos altos. E vamos seguir a nossa carreira assim. E eu volto no final da carreira com vocês.
Bom, faço aqui uma correntinha depois do leque e pego aqui no terceiro ponto, terceira correntinha da carreira anterior. Vou atingir aqui o meio do leque e vou fazer uma, duas, três correntinhas, um ponto alto, uma correntinha, dois pontos altos. Essa carreira agora é com duas correntinhas, um ponto baixo. Duas correntinhas e vamos continuar fazendo aqui nosso leque. E nós agora não vamos fazer mais nenhuma diminuição. Vamos fazer sete carreiras, né? Como fizemos aqui, como fizemos em todas as partes aqui que a gente estava fazendo. Sete carreiras sem nenhum aumento, sem nenhuma diminuição. E depois nós vamos fazer a carreira de ponto alto, as duas carreiras de ponto alto, e essa carreirinha aqui de ponto alto também vazado. E depois eu volto com vocês. Gente, cheguei aqui onde eu falei, então vou fazer um ponto baixíssimo aqui dentro, vou subir três correntinhas, vou fazer meu ponto leque com uma correntinha no meio. Dois pontos altos, uma correntinha, vou pular um espaço e fazer novamente o leque. Então, nós vamos continuar assim as nossas carreiras. E para encerrar, nós vamos fazer cinco carreiras. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco carreiras assim. E vamos fazer mais uma carreira aqui. De pontinho grade, né? Que é um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto. Aí, quando chegar nessa carreira aqui, eu volto com vocês para a gente começar a fazer esse detalhe aqui da manga. Tá bom? Bom, pessoal, terminei aqui, né? Minha última carreira antes de fazer o babado aqui na manga. Então, agora aqui, a partir desse primeiro ponto alto aqui, nós vamos fazer. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vamos no próximo ponto alto e fazemos um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Vamos no próximo ponto e fazemos um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Vamos no próximo ponto e fazemos um ponto baixo. Então, vamos fazer isso ao redor aqui de toda a manga. Quando chegar aqui no final, eu volto com vocês. Cheguei aqui no final, pessoal, vou fazer um ponto baixíssimo aqui, onde nós iniciamos. Vou atingir o meio dessa argolinha, com um ponto baixíssimo. E vou fazer oito pontos altos dentro da próxima argola. Então, já fiz dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pontos altos. Na próxima argola, eu faço um ponto baixo. Oito pontos altos aqui dentro da argola, na próxima argola, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Vou na próxima argola, faço um ponto baixo, laço meu fio, vou para a próxima argola e faço oito pontos altos. Fiz dois, três, quatro. Cinco, seis, sete, oito pontos altos. Vou na próxima argola, faço um ponto baixo. Faço uma, duas, três, quatro correntinhas. Vou na próxima argola e faço um ponto baixo. Então, nossa carreira inteirinha vai ser dessa forma. Quando chegar aqui no final, eu volto com vocês.
Bom, cheguei aqui, pessoal, na última argolinha aqui que sobrou, faço um ponto baixo, faço uma, duas, três, quatro correntinhas e vou aqui na minha, no começo aqui do nosso ponto alto e faço um ponto baixíssimo. Vou aqui no primeiro ponto alto. Faço um ponto baixíssimo, subo uma, duas, três correntinhas. Nesse ponto não dá para fazer picô, mas no próximo nós já vamos fazer. Então, já fazemos aqui no próximo ponto alto. Vamos fazer um picô de duas correntinhas, porque esse fio é mais grosso. Então, de duas correntinhas eu achei que ficou bom. Então, laço minha agulha novamente, faço mais um ponto alto, duas correntinhas, pego aqui no meio do meu ponto alto. E faço um ponto baixo. Um ponto alto, duas correntinhas, pego aqui e faço um ponto baixo. Então, nós vamos fazer isso em todos os pontos altos aqui, no grupinho de oito pontos altos. Vamos laçar a agulha, fazer um ponto alto, vamos fazer duas correntinhas, vamos pegar aqui, fazer um ponto baixo. Laço a agulha, faço um ponto alto, faço duas correntes, pego aqui, faço um ponto baixo e a mesma coisa. Fiz oito pontos altos, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vou aqui nessa argolinha e faço um ponto baixo. Laço a minha agulha, já vou aqui pro próximo ponto alto aqui, o grupinho aqui do próximo grupinho. Já faço um ponto alto, duas correntinhas e já faço o picô. E continuo aqui fazendo, ó. Um ponto alto, duas correntinhas, um ponto baixo, um ponto alto, duas correntinhas, um ponto baixo. E vou continuar fazendo a minha carreira assim até o final, quando eu volto com vocês. Não esquecendo que aqui na argolinha é só um ponto baixo. Bom, cheguei aqui no final, pessoal. Vou pegar aqui uma alcinha aqui das correntinhas onde nós iniciamos. Vou pegar aqui no meio dessa argolinha que sobrou e vou fazer um ponto baixíssimo, encerrando aqui essa carreira. Agora eu vou aqui por trás, faço um ponto baixíssimo aqui, pego aqui nesse do lado aqui do primeiro ponto que a gente fez, ponto alto, faço um ponto baixo, faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, conto um, dois, três. Três pontos no meio do terceiro ponto, entre o terceiro e o quarto, eu faço um ponto baixo, faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, conto novamente, um, dois, três. Ai, peraí que eu contei errado aqui, hein? Ah, eu fiz errado aqui no começo, pessoal. Peraí, vamos voltar aqui. Aqui que nós vamos fazer primeiro ponto. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. No primeiro, aqui no primeiro ponto. Daí, conta três, tem que ser certinho, senão, faz um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco. Conto um, dois, três, faço um ponto baixo. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Daí, só pulo aqui, ó, esse ponto alto, esse ponto baixo aqui, esse ponto alto. Daí, do ladinho dele, eu já faço um ponto baixo. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntes, conto um, dois, três, já faço um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntes, conto um, dois, três, mesma coisa aqui, ó.
Quando tiver faltando um ponto para terminar aqui o grupinho, eu faço um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntes. Vou aqui no primeiro, depois do primeiro pontinho, ó, com o picô, e já faço um ponto baixo. Então, vamos fazer isso ao redor de toda a nossa carreira. Conto um, dois, três, e faço um ponto baixo. Então, vamos fazer ao redor de toda a carreira e eu volto no final. Terminei aqui as argolas, venho aqui no primeiro ponto, né? Na primeira argola que a gente fez e faço um ponto baixíssimo. Agora, eu vou ter que voltar aqui para trás pra gente fazer aqui os nossos 8 pontos altos. Então, eu prefiro tá voltando aqui do que tá indo para lá. Volto com ponto baixíssimo. Aqui eu subo 3 correntinhas e faço meus 8 pontos altos aqui dentro. Fiz 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Faço um ponto baixo no ponto seguinte. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, um ponto baixo no ponto seguinte e sigo aqui fazendo meus pontos altos, como a gente fez na primeira carreira, tá? E quando chegar no final dessa carreira, eu volto com vocês. Então, o mesmo que a gente fez aqui, a gente vai fazer aqui agora, tá? Fiz aqui meus últimos 8 pontos altos, fiz as 5 correntinhas. Agora, eu pego aqui na terceira correntinha do grupinho aqui do lado e pego aqui no meio desse do arquinho e faço um ponto baixíssimo. Aí, já vou aqui novamente no primeiro ponto alto do grupinho de 8 pontos e subo uma, duas, três correntinhas. Vou para o próximo. Faço um ponto alto, faço 3 correntinhas, 2 correntinhas, né? Assim como a gente estava fazendo aqui nessa carreira. Faço um ponto alto, 2 correntes, venho aqui, faço um ponto baixo e continuo aqui. Um ponto alto, 2 correntinhas, um ponto baixo. Um ponto alto, 2 correntes, um ponto baixo aqui no meio. Vamos seguindo aqui até eu chegar ali no final, para explicar para vocês mais uma vez. Então, cheguei aqui, fiz os oito pontos altos, sobrou essa argola, onde eu vou fazer o ponto baixo. Já laço a agulha, já vou aqui no próximo grupinho e faço a mesma coisa. Um ponto alto, 2 correntes, um ponto baixo. E vamos fazer assim até terminar a nossa carreira. E aí, eu volto com vocês novamente. Terminei mais uma carreira, pessoal. Vou pegar aqui na terceira correntinha, né? Do primeiro grupinho que nós fizemos. Pego aqui na alcinha e faço um ponto baixíssimo. E agora, nós vamos fazer mais uma vez, né? Porque eu fiz três babadinhos. Então, nós vamos fazer mais uma vez a mesma coisa que a gente fez aqui na carreira anterior, aqui na parte de baixo aqui. Nós vamos atingir aqui, né? O meio. Nosso primeiro ponto alto é esse aqui, sem o picô, né? Então, daqui mesmo nós vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Daí, nós pulamos 3 pontos, né? E fazemos um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Pulamos um, dois, três.
e fazemos um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Pegamos aqui, né? Pulamos esse ponto alto, ponto baixo e pegamos aqui no meio desse ponto alto. Então, é a mesma coisa que nós fizemos aqui. E depois, nós vamos fazer as mesmas coisas que já fizemos aqui também, ó. Uma carreira de ponto alto e uma carreira de picô. Até chegar no final, que vai ficar a mesma coisa que ficou essa manga aqui. Então, quando chegar no final aqui, eu volto com vocês. Mas é a mesma coisa que nós fizemos aqui e aqui, nós vamos fazer agora nessas duas últimas carreiras. Terminei a manga, pessoal, já dei uma arrematada já aqui no fio, ficou assim, ó, vou mostrar bem de perto para vocês. Agora vamos fazer o acabamento aqui na parte de baixo, né? Só que na parte de baixo, a gente não vai fazer assim, né? Tipo boca de sino, né? A gente vai fazer a minha irmã quer que fique justinha, acompanhando o estilo da blusa aqui na parte de baixo. Então, vamos prender o nosso fio aqui embaixo. E vamos começar a fazer as argolinhas. Então, aqui eu já prendi o fio. Vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis correntinhas. E vamos pegar. Vamos pular um ponto alto, dois pontos altos e pegar aqui na correntinha depois desse ponto alto, ó. Então, vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Daí, nós pulamos esse ponto alto, pulamos o próximo e fazemos aqui na correntinha um ponto baixo. Ficando assim. Nós teremos que fazer um total de 36 argolinhas iguais a essas, para poder dar certo, né? O nosso motivo aqui, que nem a gente fez na manga. Na manga, a gente fez 24 argolinhas. Aqui, a gente vai fazer 36, para dar certinho. Então, eu vou fazer as minhas aqui e volto depois com vocês. Bom, cheguei aqui no final, pessoal, para dar os 36, acabei dando um espacinho a mais aqui, né? É o que a gente tem que fazer, porque esse detalhe é múltiplo de 6, então tem que ser 6, 12, 24, 36 e por aí em diante. Então, agora eu vou aqui na primeira argola, faço um meio ponto, faço uma, duas, três correntinhas e faço 10 pontos altos aqui dentro. Vamos fazer mais aqui, né? Apesar que não vai ficar, né? Boca de sino, nem vai ficar meio aberto, porque as argolas são maiores. Então, eu fiz 6 pontos altos, 7, 8, 9, e 10 pontos altos. Vou na próxima argola, faço um ponto baixo, faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Vou na próxima argola, um ponto baixo, laço a agulha, vou na próxima argola e faço novamente 10 pontos altos. Então, aqui nós vamos fazer a mesma coisa que a gente fez na manga, só que a gente vai fazer dois pontos altos a mais agora aqui na argola. Então, aqui eu já fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10. Vou na próxima argola, faço um ponto baixo. Faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntes. Vou na próxima argola e faço um ponto baixo. Então, vamos fazendo assim
ao redor de toda a nossa blusa. Eu volto quando chegar aqui. Bom, pessoal, aqui fiz o meu último grupinho, fiz 6 correntinhas. Agora ficou só essa argolinha aqui do meio, né? Então, eu pego aqui na minha terceira correntinha, trago aqui na minha argolinha e faço um ponto baixíssimo. Aí já vou aqui no primeiro ponto alto, faço um ponto baixíssimo, faço uma, duas, três correntinhas, faço aqui no primeiro ponto, geralmente eu não faço picô, né? Então já vou aqui pro próximo ponto e faço o picô. Duas correntinhas, passo a minha agulha aqui por trás e faço um ponto baixo. Um ponto alto, duas correntinhas. E o ponto picô. Nós vamos fazer da mesma forma que a gente fez lá na manga, tá? Só aumentou o número de pontos altos aqui, né? Agora, 10 pontos altos. Então, fazemos aqui os 10 pontos altos com picô. E vamos fazer o ponto baixo naquela argolinha que fica sobrando aqui. Então, deixa eu terminar aqui. Terminei o último ponto. Agora, nós vamos aqui na argolinha, fazemos um ponto baixo. Laçamos a agulha e começamos a fazer tudo novamente, um ponto alto e o picô. Um ponto alto e o picô, até chegar no final da carreira, quando eu volto com vocês novamente. Bom, pessoal, aqui na parte de baixo, eu já fiz duas vezes o motivo. Vou fazer mais uma vez, que nem na manga. E como vocês percebem, aqui não ficou, né? Godê, não ficou vazio, ficou retinho, como a blusa tava retinha também. É assim que a minha irmã queria. Então, agora aqui eu vou encerrar aqui esta carreira, né? Fazendo um ponto baixíssimo. Aí, eu vou aqui por trás, né? Como a gente fez na manga. Atingir aqui na parte de trás, aqui o segundo motivo aqui, ó. Segundo ponto alto, quer dizer. Aqui, ó, eu fiz desta forma. Peguei aqui, ó, no segundo ponto alto e aqui também no segundo. Depois, eu pulei três e três. Então, a mesma coisa eu vou fazer aqui. Vou pegar aqui no segundo. Aí, faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Conto um, dois, três, pego no meio, faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Conto um, dois, três, pego aqui no meio. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Conto aqui dois pontos altos desse motivo, mais dois pontos altos do outro motivo e faço aqui o ponto baixo. E aqui nós continuamos da mesma forma. Um, dois, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Pulo três, um ponto baixo. Eu vou fazer esta parte aqui e volto com vocês. Cheguei aqui, pessoal, no final da carreira. Vou fazer um ponto baixíssimo. E vou caminhar até o meio aqui dessa argola para poder começar a fazer a carreira de ponto alto. Mas aí antes eu faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis e faço aqui um ponto baixo. Daí vou fazer aqui no meio, né? Vai ser sempre aqui no meio meus 10 pontos altos. Então fiz dois.
três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10. Então, fiz 10 pontos altos, pego aqui na próxima argola, faço um ponto baixo, faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas, vou na próxima argola, faço um ponto baixo, e agora, continuo aqui fazendo 10 pontos altos, como nós fizemos aqui, e volto aqui no final da carreira com vocês. Cheguei aqui, pessoal, no final da carreira, né? Vou pegar aqui na primeira correntinha da argolinha. Aí, vou fazer o quê? Vou atingir o meio novamente aqui dessa argolinha. Vou laçar minha agulha e vou fazer já um ponto alto aqui no grupinho de 10 pontos altos. Vou fazer duas correntinhas e vou fazer um ponto baixo. Bom, tem pessoas que acham mais fácil assim, ou mais fácil tá voltando, que nem eu fiz na manga. Então, é duas formas de tá fazendo aqui essa parte, né? Ou você volta, né? Que nem eu tava voltando na manga, ou faz assim. Faz os pontinhos, os meio pontos, né? Até chegar o meio, e daí já começa a fazer o ponto alto. Então, aqui agora eu laço de novo a minha agulha, faço um ponto alto, duas correntinhas e faço um ponto baixo. E vamos fazer aqui a nossa última carreira. Em ponto alto, com o pontinho picô. Aí, depois eu volto com vocês pra gente tá fazendo o acabamento do decote. Mas vai ser um acabamento bem simples, só com pontinho baixo. Deixa eu terminar aqui, né? Essa parte aqui. Esses 10 pontos aqui. Para vocês verem como que vai ficar aqui. Pera aqui. Mesma coisa da manga, só que não ficou, né? Aquele babado todo, né? Então, aqui agora é só pegar aqui com ponto baixo e pronto. Aí, eu vou encerrar minha carreira aqui com ponto baixíssimo e arrematar meu fio. E volto depois com vocês pra gente fazer o acabamento da gola. Bom, aqui, parte de baixo, já terminei, pessoal. Já arrematei meu fio. Agora, vamos pegar aqui na argola para fazer o acabamento. Então, eu pego aqui, nesta parte aqui, prendo meu fio aqui, e como eu falei, eu vou fazer em ponto baixo. O acabamento todo em ponto baixo. Então, vamos subir duas correntinhas, faço mais um ponto baixo aqui no mesmo espaço. Vou para o próximo espaço aqui, faço um ponto baixo, dois pontos baixos. Cada espacinho desse aqui, nós vamos fazer dois pontos baixos. Não precisa pegar aqui no meio, tá? É só aqui mesmo, nessa parte maior aqui, que a gente pega. Aqui, eu peguei só um, porque o espacinho era bem pequeno. Agora, aqui, como é um espaço maior, dois pontos baixos. Aqui também, onde é o ponto alto, né? E aqui, nessa parte onde foi feita a diminuição, nós fazemos um ponto baixo para cada ponto alto da carreira que foi feita aqui.
de ponto alto. Então, ponto baixo em cima de cada ponto alto. Aqui nós vamos fazer a mesma coisa, dois pontos baixos em cada espaço, aqui nesse espacinho menor só um. Aqui ao redor tudo a mesma coisa e aqui atrás a mesma coisa que nós vamos fazer aqui. Um ponto baixo para cada ponto alto. Eu vou fazer três carreiras de ponto baixo e volto com vocês. Terminei minha terceira carreira, pessoal. Agora vou só fazer um ponto baixíssimo aqui no início, né? Da última carreira. Faço uma correntinha e já cortei meu fio. Eu acho que ficou legal aqui com três carreirinhas, né? De ponto baixo. Ela não quer que faça biquinho, nenhum outro tipo de acabamento aqui. Mas se vocês quiserem fazer na de vocês, né? Fica a critério de vocês. Então, terminei. Achei que ficou bem legal. Depois vocês vão ver melhor nas fotos, né? Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, dê um joinha aí para nós. Se inscrevam aí no nosso canal. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Beijos!